Bom dia. E achamos o primeiro gado. Seu clã recruta. Eita porra! Quem disse? Pode. Eita porra! E achamos o primeiro gado. Olha, outro gado. Oi. Aí, gente, o nome do gado aí é quem quiser adicionar aí. Vamos lá, vamos lá. X1 valendo WhatsApp. Vamos lá, gente. Olha a HS. Ih, rapaz, esse gado aí tá fraco demais. Eita. Vamos lá, acabar logo com isso aqui. Hoje eu só quero te ver pelo espelho pelada. Não me importa a hora, pode ser de madrugada. Você sabe que me amarro na sua sentada. Menina levada, sinto teu perfume quando eu tô na estrada. Dona, eu não resisto tua cara de safada. Fuma aqui comigo, eu quero te ver chapada. Safada, como é que tem coragem de... Pulgadinho. Valeu, mano. Bora ver o que ele tem a falar. Mas, e aí? Você até joga bem também. Você joga muito. Ah, é. E com esse fim de partida eu acabo esse vídeo. E é isso aí, mano. Se você gostou, não esqueça de dar seu like e compartilhar pra gente poder continuar. E manda aí, mano, um nick aleatório de um amigo que vocês têm certeza que iria cair nessa, tá ligado? Que vai que um dia eu cole com ele assim na partida e já começa a trollar, igual eu fiz aqui, ó. Marca o gado aí, gente. E é isso aí, mano. Até a próxima aí. Fui. Nossa.